Me fui para mi tierra, y ya hay un verano más eso. Y después me fui para mi tierra y después aquí torné a vivir para acá. Tornaron a ir los cuartos, yo después mi sogro y mi sogra morrieron y mi hermano era mi sogro. No era mi sogro. Y así ya no era, ya no era mi sogro. Después aquí vine para otra casa y para la gente, para ir trabajar en otra casa, para llamar a la casa de mí. Era a casa dos padres, toda la gente. Y después me va para fora de mi sobrino, que ainda no era mi sobrino, mas foi lá buscar-me para eu vir para trabalhar para o pé da avó dela. Mas já era assim, já era a minha sobrinha, era a mãe da minha sobrinha e era a irmã de meu avô. E eu fui para o avô dela. Eu fui lá buscar a relva outra vez. E eu já tinha estado aqui e eu queria que vinha então para lá, para aquela casa que era a casa dos padres. De lá. Depois então é que vim para aqui. Sim, depois o meu marido estava aqui. É que me casei tanto com um filho dele, um filho dos meus patrões. Foi assim. E já nasceu aqui? Sí, nació aquí. O vino de otra parte. ¿Y dónde es que nació? ¿No fue aquí? No, nací en una relva de Monteiros. Una relva de Monteiros que yo nací. Batizada en los Monteiros, que era para vivir. Pues sus pais es que trouxeron para acá. Mi pai ya tenía morrido a un feto. Era mi madre. No me trouxeron, nada. Quien me la fue buscar fue una sobrina mía. Que ainda não era sobrinha. Conhecemos no Crasto, nas feiras. Conhecemos, já depois vieram lá aqui do rapazinho de lá, da minha terra. Já moram no Brasil, os coitadinhos. Já estavam muito bonitos. E aí vieram lá para cá uma rapariga e depois eu namorei. Naquele tempo não se calhava com ninguém. Se calhava lá. E depois a rapariga veio para aqui. E depois é uma cunhada minha. Thank you.
abelha. Tenemos abelha. A panela de ferro servir. E água. Tem que fazer. Thank you.